Boa tarde, meu nome é Charles Rui Teixeira, sou supervisor de marketing da empresa Vence Tudo. A empresa Vence Tudo é uma empresa instalada no Rio Grande do Sul, na cidade de Ibirubá. Ela está há 48 anos no mercado, né, e traz uma tecnologia nova no conceito de plantio. Estamos lançando aqui na Agro Brasília, né, na Feira do Cerrado, a maior feira do Cerrado, a Macanuda Top, uma semeadora para plantio de soja, milho e outras culturas de grãos grossos. É uma semeadora de 30 linhas, autotransportável, o que se caracteriza? Uma máquina de fácil transporte, uma máquina que hoje atua com uma largura de plantio de 13,70 m, tá? Isso na sua operação de trabalho, e quando você vai transportar, ela tem um recurso, né, de, por uma movimentação hidráulica, você deixar ela no sistema de carreto, ficando em 6 metros de largura, facilitando a agilidade de deslocamento de uma propriedade para outra, e sem o uso de ferramentais, porque ela é toda com sistema hidráulico. A Macanuda Top ainda apresenta a opção, a qual ela está montada aqui na Feira da Agro Brasília, do sistema de distribuição de semente pneumático, onde você consegue aliar uma perfeita distribuição da semente, aumentando um excelente plantio. Ainda na linha de semeadoras, a Vence Tudo traz também para a feira a Planter Precision, um equipamento o qual já foi premiado pelo Prêmio Verdão Melhores da Terra, na categoria novidade, por apresentar os diferenciais que trazem benefícios e economia à agricultura brasileira. É uma semeadora que tem na sua característica dois reservatórios para fertilizantes, o qual você pode distribuir em tempo real com variedades, dosagens diferentes, tanto fertilizante A como fertilizante B. Então você acaba trazendo uma economia real para o produtor e ele consegue tirar o máximo de aproveitamento nesse equipamento. Apesar de ter o seu sistema de monitoramento com taxa variável, ela traz vários benefícios em termos de economia.